pivo fijo. Bled, bled. Måste bara en bled, bled, bledding i hos. Lik, lik för de saki plastik. Åh, måste back on, måste back on. Par dien en turbulent en ostrasina. Claro. Sowieso. Kiko abo mesto pensa di situasjonen gudu going on. Mi kemen mit awa protesta rond manifestasjon tu kamina. Mostrami algo positivo. Si, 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 e no, man. Wanneer protesta di su mesta eta algo bom, so si algo eta parada in tour, país su constitution basicamente, si algo da bom. Claro. Bota botin e derecho, si bo gobierno ta sino sotro bom. Si institucionan ku awaro institui pa hasi na trabou claro dreci na nota sin na trabou ano ano nos ku pueblo pone na inana bote de ber e dreci ku bari bakaya peacefully ando sowieso bosa pero y así na mesmo da hanyo ku hopi man sende suppose sali fenan kas y na nos to bai na nos to bai sagite ku wa e ku ku pasa ku e manifestation ku data contra ya nota contra data você está na OM e cosco ela vai sendo aqui e não dá para falta de respeito na nada na isso não coorganizei nem nada pelo pa mim a mim tá sentindo mané é tá uno off bom não tenho ideia de que está aí passando off dois bom tenho ideia e bom tá purbando de manipular ou fazer ou guia a mim tá sentindo sei você a mim não tá mira pessoa de como de business sei lá eta no stursa ku OM caso na pega sempre agora que mesta também tinha um outro caso ainda não também processar e bajão disse que pessoal também tinha outro caso de pedofilia como te seguro não também do nenhum aqui sentença suave droga mas é esse sistema é com esse sistema tem cada outro é com nos lá tem cada outro vá a mim mesta trabalho é dia aí para backup meu brother Denis subida Cindy ku não ninguém renda na rua da tu me gai que na sério diz para sobra é tin dread ou diz para sota é sai do gai caia ou não tu me na sério então não da qual que maneira que me sou armira sim me mestre back em up e dia protesta e me mestre sali papia e não somente contra a protesta é pero diz sali papia e bisaco por bem bisaco maneira que tá porque ninguém não tá copiando não então é malo tá de rua porque ninguém do mestre nunca não mal contento. Anto aqui te passa tá, sinceramente, é coisa pendeu. Sim. É pendeu. Por sobre na final de dia, você tá nos menos te perjudica. Mi que menos wag bom, wag. Imagina, nos vai entender mais leu. Ok. Parte de gemeente não está sensitivo, right? Pero alright, lá que nos põe que gemeente não está a solução. E agora na engle de verdade, que está a solução? Que direção engle nos te queda com é como opção para vai como isla chiquito? Sim. Com debe grande. Sim. Pensei lá. É quando está saindo na Clacaba. Tu quando está saindo na Clacaba. Tudo o qual OM a informar nos brother Denis. Está com um cunho de novo, mas está com um que está saindo na Clacaba. Claro. E nós me se põe atenção de um dia para mim. Quando pensei, mas vai com meu notebook. Com meu ponto na dia aí para mim. Três pares de ponto de lante. Passou assim na amizade, tu tem que mais organizar agora, claro. Como tem culpa, sabe? Mas tem coisa que você fosse verado em sentido que é sete pontos, não é? Sim, sim. Então, você sabe, me está comprando com a quinana rouba, depois diz para semana, mas com outra coisa, não, não está slow. Sim. Não está catch-up, que menos tem que dar uma bolsa e com a mão, um tique mais. Tique, tique, tique. Sim. Suave, rosto. Tem que dar uma cuchara, então vim que dar uma boca. De novo, baba. Sim, aguenta a bomba. Exatamente. Para você pôr um cruz, o corso, o coque está corso, a nós, a ser Martin, o negro, tudo isso não tem que ter coque, a luz aqui não está de nós só. Claro. O único custo a nós tem um status a parte diferente. Sowieso. Tudo o custo aqui está o ordo ligar back, na estátua essa parte, ou a mi ponto de onde me queira bem com toda a situação que está lá. OM é ex-procurador-geral, abisa Reci, Denis, com o Mr. Tim, 7 mil gente, delante do parlamento, para basicamente pedir para a Holanda intervenir, para bem e assim limpe, e basicamente a nós, 7 mil para 10 mil gente, delante claro. Bestúrios cantor, com pacificamente, sem quebrar nada, sem assim nada, claro. Sem voz, diz e claro. Nana, e bisa a nós, não quer e coque mais, e maneira que nós estamos aqui, e custo de vida aqui, é ridículo. Tá.
tour e coqui ta e costo di vita e mi chiamen e sei te cose di mas grandi che nan ruba cu ta gis ridicolo sì. Come isla chiquita e protestan aqui cu ta saliendo tu camina tiki tiki sin a mi nusa wa mi ta besta falo tu cos pero mi ta mira mane tu recona kita liga dinge mesum e bo po ligien e mesu situation otro eta no stata sa parte sin no stata sa parte non lo ta regla e maniera che ta regla che ta beneficia certa famiglia e certo genere maschio di beneficiare il benestar generale del pueblo. Corretto. Non stinco caba, non stinco corte cabeza non chi è fu. Sì, sì, sì. Mi ta bisa hasta Holanda, per sopra mi ta bisa cultura lo che mi ta mira con Holanda, Aspanos, eccetera. Non sono po' laga a fu con Holanda tambe. Tien su costa. Non ha mette hopi dingin in nos islanen. Claro. E bisa ora chi wak cultura lo che mi ta mira mi tinko questiona Holanda tambe. Sicuro. Pa mi bisa bosa si bosa ta ech kere dinge benestar di nos, como Islanda, bosta un di pais na colonista ko aha si hopi din horta, din kita. Correct. Din saca oro fehende, mata. Ua, ma ora mostra un documentario, non è un documentario, è un show ku tina Holanda, mi nota core nombre, pero ma ora mostra awe show aki, ande gai aki ta si manera un tipo di bofong over di Bass Islanden, ku ta che sa il resto che ta saba sento se tu resuno che ta kai bodi Holanda come un gemeente. Apparentemente il show a mostra di comienzo tenne finale cu suppose che Islanda anche tampoco non ta contento cu un gemeente. You know, cu Holanda ta intervini completamente e ora cu Holanda di Paraguay po take over un o altro maniera e ta gare e luganto. Bosa ta cambia ding nan a trovi, bo lugata baita rico, bo gente nata baita in placa, di anan saco, però è lugata praticamente bire di nan. Sì. E a trovi, mi sa cu nos no chiare sei, mi sa tambe cu mi no te chiare sei e direction pa bai full, però a trovi, a mi ting ora te bisa, ok, si bo pone e choices nan, si bo wag bon, chi conos po kispe, e ta casi mi scos, ya, chi cu engle, mi chiamen independencia ta ora de question. Sì. E l'esco non si vengono algo che può pagare gente di te. Non sta crescendo in una comunità, una società che negli ultimi 30 anni che mi può visto crescendo, però non banda tanto, ma non si rabbia un po' più in casa, non sanca. Corretto. Non si miedo, non si più miedo. E il miedo mi si sale, ti ho più gente in una posizione alta, mi scuoti miedo a non scuotere. Di con a non scuotere il pueblo, mi si vengono in una papia, e si costano, e visa costano, con gente in una posizione grande. Supposita siendo, vos claro. Supposita bayende nana entregando que o buscando, haciendo investigación, siendo tu gente aquí accountable. Claro. Entonces, panan comienza bien, hace la mes responsable, y aquí que tú na hace y desacide, nos claro. Islanan completamente. Que men, de con a nos, esta nos debe ver como pueblo, pero claro. Vos también, esta ídol, vos está vos mucho, vos guarda mucho mimaco, sangue. A mí te quiere ser segura. O sea, hopi placa bom mesa y bosso no bosso no tawari más. Bosti miedo para bosso familia, bosti miedo para Kiko, ah. De vida aquí, bo tengo para algo, muri para nada. Anto, esete co. A nosto de un posición o que de nosa historia cu non so possibile bibo mane nosta bibo aquí. A mí me está mita desapuntar cu mi no por te cu ainda atrás un vida completamente, é um vida completo que não na Aruba, de sentido que você sabe me por aspar, me não há espaço para aspar, me não há espaço para mim. Bom ponto está correto. Você sabe para me trazer minha vida. Sim. E renda não tem raia espaço para na rabina negócio na direita, para claro. Tudo é lei, não tudo é. Ah, me pode pensar, boa. A nós de 25 anos, que men as in e sono di 25 anni, 31, vai arriba, di verdad ora perjudicati nel sistema a chi non ruba. Sì. Portare rondi il mondo anche, I don't know, portare rondi il mondo anche, se non si ripara con sì, altro sì. Cammino, vuoi sapere, la situazione è la stessa cosa che il stesso tipo di gente che tiene arriba. Immaginavo, chi non ruba, può pensare 20 anni passati, 30 anni passati, o tempo di non suelo, non. Ainda gente non sta di un tempo prospero. Costa wata, bosa tu kota novo, basicamente. Sí. Tu kota novo e gente nan tau te bibando hobi mas miho. A mi po bisa den de laster 20 años nan, 10 años nan kapasa, ta parse manera ku no ti nada pa isuna di 25 pa 30 años. Ta parse ku turkosa kaba, sí. Placa kaba,
terreno acaba, no tiene nada, vos busca por su manera, of kiko eigenlijk dan kennen, que papo move by the isla, na que papo queda bio, por eso mi que men un voorbeeld. Si bo quer papo isla by the land, e nota en mi hocos pa hazita valorar bo hende, né? Então valorar na den yen pilar económico. Si un gente de bon en arte, sí. Valore cu esa es la lógica de bon en je. Sí. Esa es la lógica es por producir más de je. Si es bon en turismo, well, obviamente no tiene pilar en Ancaba. Si es bon en X o otra cosa, van comienza a poner placa. Es cuenta de gobierno. Te queda, a mí te siento que es aquí el asunto de Aruba. Es cuenta de gobierno. Te queda cada rato pone man. De cosas como este crece y fonan. Te asunto que te pone cuando se te llega un camino. Boak bon, es cosa malo que el gobierno te hace que no en Aruba. Mas que turcos, te cada rato no que pone man arriba algo. Bambisa, apo bingo industria de entertainment. De caso aquí, bo trabota, entertaining gente no, tres cosas no, no, bo arte. Mi te bedbo que un gente del gobierno tiene ganas de poner man arriba coi. Tem ganas de dicta of bisa não, por já há bom portinho com ele para bom mês. Comportar. Se você está trabalhando para algo, você não quer que você tenha o dever eigenlijk de bailar de onde, de seguir traja, de seguir. Mas que menino, isso é eigenlijk mesmo por valorável para você estar fazendo algo. Sí. Valorável para sobre seu mesmo gente não está trabalhando e não pensa de bailar outro caminho. Mas seu mesmo gente não avisa, ok, você aqui, Aruba está dando a minha oportunidade. Faket, mi te queda aquí nan, mi tiene mi beach, mi solo, mi te gusta sí. Mi isla, entonces mi tiene oportunidad. Sí. Pero cada rato voy a ir para cuando pone man de diferentes cosas. O si gobierno cada rato te queda intervenir con gente sin nada, na final de día gente queda sin nada, mané voy a decir que no te llega a nada, sí. No te llega a nada, pues no te voy a escuchar. Está jodido para... Passou muita estima no lugar que se não houve, por só. Me quer se não houve pelo lugar aqui. Claro. Mas de lugar que se não houve, isso aqui se não houve chance. É tão do jeito lugar. É desapontado que diz certo a uma família, né? Certo renda, não te dispensa para um mês. E não tudo bem guardado exposto agora aqui. Seguro. Então, sabe o que é? Também tem, desse renda que começa a subir caia, a vida sente, tem um médio setup também do Fegulanda, que não põe minha ideia de riba de ainda. Você pensa que o Holanda está trabalhando de uma um médio plano? Sim, eu senti a pessoa. É país colonista que não tem uma mentalidade um pouco diferente. E se a nós, nós não começamos a stand up a nós mesmos, claro. Não também queda raça e desce assim conosco. Sim. Sobre a nata sinti, mas nata mais inteligente conosco. Ou nata, você nata um tiquinho mais adiante. Nata. Sowieso, se a nós não derecha nossa mentalidade. Vou pedir o que não tem nada que teve nós. E não, hasta aqui, tá bom, pisa, hasta nossa mentalidade, nossa maneira para pensar. Pa seguro. A mim não vai pôr, sei full de banana, mas me pisa, mas não é conho. A mim mesmo, escuto um guy, um average guy, que eu vou estudar, assim, mesmo um research, riba, com nossa história, tá, que espanhol, que é holandês, que cultura war, assim, que cultura war, em cada outro. Me pôr aqui na Ananku. Se você admira e quando aqui passa uns 30, 40 anos, passar para aqui que você não foi intervenido para sobre ele, você tem algo de ver, claro. Você está cómplice. Exatamente. Você diz assim, lá para amanhã, assim, você vai figure out o que você vai fazer. Sim, mas no final do dia, é uma cama aqui da business minded. Você sabe como não está? Você sabe como uma cama da business minded. Na onda, atrove, lá nos põe a maneira que está, e é verdade. Uma cama por de bom desgraciado. Sí. Y ese es de verdad. You know what I mean? Y ese es de verdad. Y ese es un business mind. Ese es un business mind. Pero y andan aquí por desasí y así, pues sobre nada piensa, obviamente con nada más. Nada piensa, nada viene de un lugar que tiene años tan largo, está produciendo y haciendo kiko y haciendo saque. Ese es una mentalidad, ¿no? Pues sí, a mí te piensas así aquí. No se larga 30 años aquí. Guardo basicamente vendi de nós mesmos renda, né? Somente mira, nós mesmos renda na faia, nós que não. Nós mesmos renda na faia, oportunidade, não com esse deal, não com... Na sell nos out. Na sell nos out. Na nossa sold out. E nós temos que vai basicamente assim limpe dentro da área aqui. E agora que nós assim limpe a proposição, mas também no mês de... Nós temos que usar com calculator e nós temos que começar a calcular tudo da área aqui. Então, se dá e prejuízo com a nossa primeira isla, né? Claro. E
se nós não tínhamos um número na onde nós tínhamos começado, tudo é ouro que eu quero sacar, tudo é ouro que eu quero cortar, e tudo é labor que eu quero sacar de nosso tempo, né? Claro. Nós tínhamos que ir back, nós tínhamos que calcular com aqui, nós tínhamos que mirar com nosso, chegar na outro, para update esse sistema aqui que nós tínhamos de como nós estamos dealing com nos ex-colonistas, não, com de uma maneira de vista, ainda we are in a form of colonialism, e me também tem um brother que vem nos conversar e pensei sobre, tem uma boa perspectiva nessa aqui. Então, me que diz, mas pensa, mas se nós, a hora que começa a ser a cabeça junto e começa a quem de verdade é inimigo, que não, quem tem que tem problema, com o terceiro problema, não, que não, passou o governo, o único motivo de que o governo é político, não, assim, desse assim, tá, passou para esse, não, que tá, tem poder, não, de cambiar a lei, não, que não, nós tem hasta juiz, não, que não pode assinar nada tampouco, mas a lei não está assim aqui não está... Seguro, quando está receta. Certo, então, para que não há receta assim? Mas até me pode assinar a lei de vista até nos corpos policiais, agora como realizar com o corpo de polícia, agora instituir na 1986, a minha maneira, ok, se o corpo de polícia agora instituir net, depois que o edil de status aparta a cera, e um dia para mim, costa a sociedade, está com o allegedly, supostamente, está tem Pablo Escobar, com sua renda na Binaruba, e corpos de polícia a escort na pagar, escort na e proteger na que nada, que men, quando eu ponho pensa, prensa mesmo começa a sustra bom, claro, prensa mesmo começa a sustra bom, começa a pontra, começa a publicar com a aqui, começa a publicar em jornal, com sua renda não sabe nada, mas ter mais investigação, mas ter mais investigação para lá, porque se não é verdade, ok, eu retrocedo adiante, claro, se não é verdade, quando aqui está vindo fora de holandês não mês, quando a meta pensando, posso mesmo a ser deal aqui conosco, claro. Sim, mas o WAC bom, nossa papia, a trove, bom papia de todas as bandas. Se si nós pensamos, bom, como nós também pagamos os DM? Quando supostamente gasta 7 bilhões agora. Exatamente, com eu pago um DM de 7 bilhões. Você que me diz? Esse número não está correto, mas o último atendente está basta. A mim que está cerca de um. De lo que eu estou mencionando. A mim está sentindo que logo que eu vou vir nele, agora que não há medical cannabis, está tremendo. A mim também se que esse Mr. Warren assim de anos não acaba, mas eu não sei, toda a gente tem opinião aqui. Pero, a trove, papiando de uma cama, não nos está bulabai na. Quem está vai handle business aqui na Aruba, se nos vai dar a direção aqui de pagar nos deve com medical marijuana? É bobira recreacional, pero nos não sabe. A trove, nós estamos começando na medical. Boak bom, está tem algo que sali caminho com o Giannis Group. Supostamente ser a cabeça, então não comprar licença. A trove para o aqui não há nenhum outro money grab. A uma minuta visa que o governo não está. Você sabe, provavelmente o governo está trabalhando com gente aqui. Provavelmente esse está o governo. Você sabe, o grupo está paga ser a cabeça. Sim. Então, I don't know, portanto, não tem até um tipo de business na América recente. Um acordo. Você sabe, um acordo, caminha com tanta raça e coisa não passa. Pero para mim, a trova em Itawak, é mesmo gente no governo, de meu sentimento, sí, poniendo manga trova em algo. Sí. Hincando na manga trova e dizendo, ok, uak, você vai pagar débito com algo assim. Pero você não quer que a boa mentalidade nessa etapa comece a trabalhar com o mesmo arubiano, com o mesmo gente. Se você vai hincar, você vai ter uma ou outra coisa que você pensa, aceita e coisa, que por um paga deve e por tal, se é algo que nós temos que bainar de jeito, se é positivo para a isla, a mim está sentindo que nós temos que começar a trabalhar com os mesmos gente, nos mesmos farmers, não? Você, quanto gente tem a fona que está querendo por raça e saque no mesmo nível que a foto assim, ele, então, não, vou querer ser um grupito, trobe, para bairro raça, algo trobe, que está bairro 13 milhões de placas para Aruba, mas para dentro de uma carteira, trobe. Esse é malo de nós. É malo de mim que me atrobe. A mim tem que mencionar com a maneira que está. Ó, oh, aqui está uno. Está uno. É um bom voorbeeld grande de um gente que constantemente mostra que está pondo sua mão riba algo que está suposto de estar público. Que está suposto de... Está suposto de largar gente dentro de um parlamento para por join bo como pueblo. Então, abo está suposto de pontar para o povo, hey, quem está bom de Kiko? Então, vai entrar junto. Mas nunca nos governos não está pontar sua mesma renda e o que sua mesma renda de valor. Bem-estar general
die isla aqui, of die nos isla dan, pues van die Aruba zo, pure isla dan, pues en ik denk ook dat de reiterase, bienestar general, nunca tava dan een pecho die governante of politica. No. Y gente na manera, otmar, of kentur is, dan ku, ahora kita den spotlight, per differente motivo dan, na aprovecha die buraco na aki kut den sistema, y así na mi dawa ku hopi gente aprovecha. Mm-hmm. Y esta vez cosa amo lo que era el disbaile lanto un partido político aquí mi aprovecha para mí ser un poco sen anto para mí derecha mi pensión anto sin ech casi mucho sin ech nunca ningún esfuerzo ningún trabajo para sobra style que nos tiene el sistema aquí riba isla aquí o riba nos isla aquí bandana especialmente en Aruba esto beneficia a criminal nan. Anto no. Criminal nan, grandi te sono potuto beneficiare di ecco criminali claro, mafia sì dei criminali grandi tanto e se te dice verità e hopi gente che te dice che tu ti proprietà non con chi non con da nibiba chi non bossa e se te oh lo quando edificio in caia ora può bisa di quel edificio non può bai con gente pa un altro gente non te bisa no però è persona che vive na Saudi Arabia, anto entendido, sa? E quando aqui não te ajuda de progresso de nada aqui na, anto nós como gente, mesmo com essa lanta aqui na Ibiza, você sabe, se nós também, se nós quer crescer, nós temos com essa lanta, com te curso na aqui, anto com essa quarta roupa de cabeça na que a força, roupa gente, mesmo vai ser, roupa gente, mesmo vai investigar e portar hasta, baiando assim na leu, mesmo coisa que tinha situação na América, roupa gente, quizás, mesmo vai executar. Execution, yeah. Sobre a via de crimes against humanity. Claro. That's just what it is. Ainda não que tu tenha posição na passa e movimento na aqui, mas começa a actuar agora aqui. Por sobre aquilo que passa, a nossa maneira ainda não está mais. Correto. Não está roupa mais. Sim, sim. E não está tudo ainda também para controlar na emoção. Seguro. Que em dado momento, agora que é table stern, também sua renda na mesa também bem enganada. Contra, bisa, correto. Você sabe que men, nos, bo, tinha chance, tu renda tinha chance agora que você sabe, let's make our rights wrong, mas tem coração e você sabe, conha, me tem suficiente caba, se me tem rancho que não, me tem kiko que não, me claro. Tem suficiente caba, porque eu me mister demais. Essa mentalidade é demais, com a mim mister, a me merecer para ter mais, ou whatever, claro. A mim não sabe onde está bem. Por isso, se você quer mais, bom, dá-me ajuda, tá? Impossível para ajudar e quer mais. É nota bem que meu, a indústria aqui de cannabis está uma, se está uma indústria, a indústria de nós, a nossa DNG, a indústria de média está outra. Tem uma indústria, tem um pilar na que nós podemos começar agora aqui, Ibiza, você está bem... Vamos começar a build. Estar de motor, e vamos começar sempre, nós estamos isso chiquito, mas não queima nada, nós temos renda, nós temos espírito grande, nós temos visão grande, nós podemos lograr que nós estamos grandes. Nós estamos bíblicos em um lugar bem do chão. Sim, houve artista, houve renda, a lograr que não é grande, que menos... Está mostrando a capacidade que nós temos claro. Com o Leo nosso pai. Isso, isso. Então, para aqui que nós temos que dar, manca nos meses e que pensa, a gente está a reaccionar de maneira para aqui, que worry, você sabe? Uh-huh. Se você vive aqui não, mas é como... É só o que bicho do quê? Sim, você sabe? Suficiente. Por isso é uma maneira que nós para pensar, essa é uma maneira de pensar sobre, é da casa mais coisa que a pessoa não a give up. Yeah, é da casa mesmo que nós mesmos ainda não give up de bisai, pois aqui que eu tenho trabalho e não me trabalho assim, pois sobre isso então escutamos toch. Ainda não diz que dá aproveitar de econa aqui para sobre nós no talento, que men. Uh-huh. É tá vindo, é olha tá vindo, claro. Me tá besta o ar que feleu caba, corçou também. Nós turma era ainda mesmo com essa lanta, e a prova nossa mesmo vai quebra aqui, mas nada. Não. Se é não mesmo chega assim, leu? Não, não, não. Tá tu renda, sua emoção não se vai para controlar. Exatamente. Se você também quer, mas porque é da pressa, renda boa, pressa, renda boa, assim. Tá mais, também vai aumentar e explodir. Tá mais dura, também bem arriba. Claro. Se nós temos que evitar, porque você está passando agora aqui, e não só também para stop tu renda. Isso, isso. A mim não também para pôr em mim mesmo de uma posição de líder, ou whatever, e bisa, ei, você sabe que tu não se gosta, não? Claro. Ainda também lá, me diz, não, fuck. Sim, renda mesmo por boa, que é verdade. A nós mesmo começamos a trazer aqui a verdade. Sim. Aí é a hora de stop de estar ignorante. Sim. Então aí é a hora de dizer assim, o que está correto. Então, se nós miramos, por exemplo, para aqui, como eu mencionei, como eu mencionei a hora de corpos polícia, passou, nós estamos virando a situação aqui, foi de merca, e o mundo inteiro acaba com a reforma policial tem em cada outro. Tá, passou, para nós temos que ir vai bom e mira bom para aqui e com a reforma policial agora
traque não vivo nos islas sobre se também um problema agora que eu tenho rondo o mundo do se é é que o tour polícia por raça e não por raça etc. Claro. E essa etapa raça está style com reforma policial tu vou encadear outro o que biata mostra pamento que está dando lugar na award compromise manipular sim do se está dando lugar para sair para sobre que te passa botaia basicamente é free espaço para bobo get away também via de com leina tem cada outro bobo diz bobo há se algo basta matar gente e certo com a cupo passa. Claro, mas tem basicamente um controle. E também é motivo de como a gente questiona a reforma policial estática da hora, assim, última década na aqui, no mundo, não na Rússia. Está quem de verdade a polícia proteja, mas quem de verdade é a polícia na hora instituir para proteja. So, correto. Só que, mas não é que era dentro do corpo policial no tempo, se não está de gai que você não tem outro interesse, né? Portarmi lo adrenda denge antormi lo baiasta per ricerca tu sei un trabajo pi importante claro da haya è un trabajo pi responsabile però sono che tu gusta investiga se sa des actress yuda claro sa ne parti e bo to pole bo bidan a riesgo of course bo yuda però è rese cos a nos in alguna maniera gente che inguta po de bin un buon corazon in nostro bisa bo sa e sa che nos che hasi nos non ta full asta te questiona e livella di reforma policial com a gente em outro, nós também nós protegemos a polícia, nós protegemos a lei, mas o style que nós temos na academia aqui, nós temos um wonder. Claro. Que é isso que atrás de você. Que é o teu critério? Aham, e de como... Que é o teu material? E de como está o ar em casa. Claro. Porque ainda não vou saber que vai ter um com um problema psicológico rodido mesmo. Lo drente den anto exactamente e ta baia as cousas non strano contro in sì anto ore bote llegando bote pone na tua polícia na necessidade tua polícia da sina però no è ta gis e sistema come ta war in cade outro cu app pa via di 6 mesi pa via di 6 mesi ho pigen non sai coki però ta pa via di e problema a chi mes e gangs na lanta na merca claro ho gangs na maniera e después con ad smante la black panthers etc ho pigen gangs na chi lanta pa na proteger na mesun barrio pa na riparawa ho pigen polis na chi ta persona na ta besta harassnos claro se us pa pian di 80 ni ka ba ri sa non che sei enkelo però net ne pic i banda na onda ora cu crack come sa drenta america cu tre coni ho pi di hendra che sera na cabeza bis wa a nostro biba de un constitution una nostra e da parade nos constitution con nos po proteger nos mesco arma etc a nostro bai polis nos mesi nostro polis nos un bar etc claro dus si bisogna timbiana da pare che mani asta hendra cu din rabia pro de un nivel personal. Sì. Ma ne bota bai sì, den polis, sì. Però buono da ni... Sì, buono da ni professionale. Bota qua sì. Con un amico di tempo na ia, con buon gusto. Sì. Ando bo sa, che bote un uniforme, che dona un certo potere. Sì. Ando bota bajo un bai, a bo sa di quendo. Sì, tambe, po passa. Dus, bo sa, trove, no te na tue polis, no? Però trove, eta bai na maniera... Un pari apple potri. Sì, ando... E seita din tour institution organizasyon nos tingo kung misa sa ke apel putrina aki itraha reforma ng legal lei nang kuta protehe di eko ki pasa atrobe pa si eko ki misa pasa atrobe nos tingo bia nos sa kabo buta kondena un hand one time bia sim busa fast trial si ta kona depende kung lihe ko ki kung profundo e caso ta kung busa kung erg e caso ta boom, jail. Bom, não me se vai, você deal que com aqui mais, para sobrar. Pero, com ele, mais nós temos que vai. Para essa de coisa, qual é a corrupção grande que está passando? Eu estou papiando trobe de Hillary com a den Clinton Foundation. Não corrupção, diz para mostrar, você ainda nada... Está vindo na clave, mais e mais. Correto, ainda nada novo. Talvez que sale cabo, mas imaginava, mais coisa que Aruba. Right? Nós temos 103 milhões que agora mandar para Aruba. Anto poco di ene sali din notizia ku Jesung Myung Lambert de Bisa. Jesung Myung awara gasta di 103 milyon. Kunota nada ay kulak pero to. Pero non de placa tabay. Si buta saka Jesung Myung di 103 milyon. Ese te pregunta. Na onde eres tu di placa tabay? Kiko ta pasa e punto ta ku Hillary nang i
bel asi mes un cos. Nang tautatin Sheng Myung den Clinton Foundation ku suppose mister abai pa Africa. Ku suppose mister abai pa Haiti. Anto bra kiko Haiti hae mi kesato dos Starbucks. Ay Haiti hae kasi nada. Tra un paricas pendeo. Un paricas cans, dos Starbucks. Distra algo pa gain hand su wo. Anto el resto abai den saco trobe e nan poderi para un bon vorbelt. Zet een voorbeeld. Ik kook hem eens stop. En toen zie je hen ernaar. En ze zet dat in mijn mensage. Kom ik hier terug. En die hij. Koe mijn bijpap back-up. En brother Richie. Denk in manifestatie. In mijn mensage. Maar ik ga het die een punt. Zie pas wat. Ik ga met het brengen. Pas zo'n justitie. Pas zo'n juna. En toen ga je zo'n mens exponie. Na otro verdad. Na mas profundo. Klaar. En dan hoor ik hier. Het is de lucha. Het is zo. E pueblo não te mira e seriedade ainda. Não. Não te mira. Se gai que lo que era lo corta direto bailando um partido político que cone, rolou. Sim, de biarra. E não importa hasta pueblo lo comece a criticar, não, pero uau, que é sí. Que voto, é que Kiko, que sa, que vai bossa. Pra enano não bota uau é power, enano bota uau é poder de bachi. E nós não estamos pensando com bachi está algo malo. Nós estamos pensando com un bache toma un body armor. Sí. Esta es por blind boy. Correcto. Con el sushi, por viste un bache, entonces muestra nachos. La manera que está es la mejor persona en el mundo. Exactamente, muestra un pan de Dios. Me toca que tú ahora. Entonces, wow. Que se visa ahora que nos tenemos que comenzar. Ya, educarnos mismos. No, sí, a mí te quiere decir la palabra correcta. Comenzar a decir, ¿cómo hay tiempo? Nos tenemos que educarnos mismos, pero nos tenemos que educarnos mismos, seguro. Nos tenemos que comenzar a parar para... Los derechos, ¿no? Sí. Seguro. Y de verdad, comenzar a vociferar con aquí, a nos que nada nos puede hacer, lo cual nos puede hacer. Pero nos tenemos que comenzar, misa Kiko está aguantando en lengua, o Kiko está aguantando para no salir, para no papi. Salario. Salir. Salario, guau, esto es fácil aquí en Aruba. Aquí en Aruba, gobierno te da un do de trabajo de más grande que en Aruba. Es de verdad. Gobierno te da un do de trabajo de más grande, así no te traja. Y pensé en esto de un tipo de problema, porque no hay un gente que te va a motivar para hacer algo privado, para hacer algo arriba en el mes, para crecer. ¿Qué te pasa? Ahora el gobierno te paga tu salario. E tem basicamente a abogará e correto, então é tem bolenga aguantar. Você bossa, se bobiza algo, imagina, não? Não tá com um corte do direito para você, não? Não tá com um corte do direito. O direito de papia te vira, não? Nós não queremos bobiza, sabe? Porque você amanhã e hora bom, tem bom trabalho e salário. Sí. Que me vou pensar bom que eu vou te bobiza. Sí. Então era que te passa, tá? A pessoa e nana tá... Você Kiko? Não. Me tem eu? Casar? Sí. Whatever, auto, hipoteca. Gente recuenta que di tinha mesmo fama, não? Den governação na Guinana, com que te becaba, com que me secaba. Pensei, me debisa. E quando di com o gente não tem governo, também é celebridade. Não, com que me secaba. Pensei, minha mensagem de biá passar, não sei quem tura a garele, não sei quem tura põe atenção, pero me mestre de teatro, houve cuac. Nos está protegido de força, não? Que o gente não está compreendendo. Que é mesmo, se você não começa a fazer direito de isla aqui, o gente não está bebendo para o Hopi Aya. O nosso isla bendicional, o nosso Takai, Exatamente. Para via DJ, você tem pausa, você tem 5 minutos, 10 minutos menos, pausa, você tá. Sim. Tudo o que está bem de maneira de disciplina, mas o tempo passar, que nós perde. E nós não estamos compreendendo que nós turta individual, mas nós estamos juntos de uma coisa. Se nós começássemos direito, fui conta aí que a Aruba está bem de chonar, nós começamos a tirar a ventana para sobre, nós começamos a raiz lá. Nós também começamos a ver a aia aqui que também importa, outra aia. Seguro. Nós também começamos a mirar a horcana, também vira o clima que não vai intensificar. Costa, e não que tem, depois, tipo, papi, gente, papi, conta de conspiracy theory que conhece.
Tem roupa em renda bem setada com tem científico, mas tem certa organização que pode manipular weather, tempo, com climate change, não é verdade? A mim não estou dando renda naquele assim, poder. Não tem poder riba natureza, porque claro. Não tem maneira, não tem poder para pôr para de intimidade. Natureza da rof. Nós não tínhamos poder full total riba. Imaginamos, a Aruba está um lugar que nós não por papi, de certa maneira, você está epida rabo, epida ovo, não está aí, não está done. Se renda não que não come essa raça direita, que é rebo, a mita mawaki, de basta aí acaba. Pro hace lugar legit, correcto pro basa el lugar mismo ahora basa pa mi de coffee shops coi come mi ta bad bo ta atre macho viendo mismo basa con diferente vos aquí mi que men con diferente y na final de día bo ti un lugar cu un vorbelt a mi da bai ganha si un lugar si ni nan de existi a mi lo to un ni nan tor día Ding little Amsterdam in aan en te gewoon relax, disfrutar de mijn isla, disfrutar. Não senti nada, antes de te laf. Yes. Não suposto ting algo, não suposto. Correct. Com pan, dinos mes, panos mes, e seta onde rabo, também cruel walk, não se bem, não estou deve começar a realizar. Claro. Cultura aí na aqui, se eu tô rendo na azor, para não beneficiar na mes, pro me, com o bem-estar geral. Correto. Dus, ik heb een koosje erbij, het is bijna serieus. En ik heb een pedigree, ik heb een educatie, stop de discussie met anderen. Dus, als ik het heb, ik heb discussie met anderen. Ik heb een verdad. Het punt is groter. Ik heb een keer bij back and forth. Nee, helaas, ik heb een keer. Helaas, ik heb een keer. Dat punt is dit zo. Ja, ja, ja. Nu hebben we solutionen en we hebben een plek die is plat. De uma maneira segura, nos tu isla aqui, mas você põe lugar aqui plat. E não está, você está pensando assim, não? Marta, nós temos que pôr tu cos plat. E põe tu cos plat, não que men a trobe com nosso debido violento, mas nós temos que pôr cos plat, de ibiza, nós temos que stop tu cos, stop tu cos, nós temos que pôr plat, e nós temos que vir junto, e ibiza, enough is enough, suficiente. Você tem razão. Suficiente. Just sim. Você sabe que nós podemos cambiar qualquer dia, um dia, não? Nos pode. A vida sinceramente quer dizer, um dia só, um dia. É coisa de pôr roupa plata e nada, tá? Essa aí tem. Nós podemos pôr enter o assunto que... Nós podemos resolver one time. De um rato. Pessoal, até diz, nós turbinando junto, pensando, enough is enough. Nós queremos, para você, saca a renda no que fica dentro, claro. Saca nada. Investigar. Ah, se limpe, dena, mané, vou te avisar. Ah, se limpe, se você investigar, quem começa vai ser rata, vai ser rata, quem começa vai aguentar, não vai aguentar. Claro. Whatever e se o nome este vai ser rata, mas, please, que de leu for de política. Por sobre, anota lo que um verbo. Se assim a mês, se enrende não e dena, a trope, não, me dá desbisa. Se enrende não e dena, assim é para política, não anda na ética política tá. Na onda. É bullshit. É bullshit. Tá parecendo que tem para gente nem... Pá, a mim tá parecendo que tem para gente nem de verdade não sabe ouvir de nada de bom. É bullshit. É que diz, foi um show que vou aparentar. Foi um show que vou aparentar para outro, mientras atrás de câmera vou estar assim entre um outro. E é cara que não também sai. Zou e cara de verdade está saindo. De quem é esse não tem verdade e bem-estar. Tem vários de cara que estão correndo alto de 100 mil florins. Não, também sabe, se não está aqui não, isso não está aqui não. Que menta, chega a hora, judgment está chegando. O judgment aqui está vindo de um custo mais alto de nós. Seguro. Que menta, está começando a nós, está começando a cada um de nós, de maneira individual. Que nós temos que sacar a porcaria de nós mesmos. Seguro. Mas se nós temos porcaria de nós mesmos, se nós temos que ganhar. Vou ter que dirigir? Sim, vou ter que realizar. Sim. Saca, bom mesmo porcaria, se bom mesmo porcaria limpe, passou assim, essa é a unificação de verdade de câmbio da comissão de um bom. Claro. Ah, vou ter que começar a usar o bullshit, onde o bullshit tá? Jovem. E confrontar bom mesmo bullshit. Yes. E assina nos tour, para começar coletivamente um melhor futuro para tu renda, passou. Bizarro, para mim, assim, a mim não tinha gana, me sabe que te importa outro renda não, outro líder não, outro guy não, yonko, quizás lo que lá, da maneira líder de uma visão político, ou começar a se cambiar na área aí.
Kuna da malo. Bosa, kuna da malo, eta algo positivo, sì. Mister genera inteligente. Eta algo positivo. Pa mi se te fulu otro cuenta, a mi no te interesa de en wega, ei, a mi che just bido bido balancia, undo qua mi potrà mi me un cona, si mi potimi messo negoci, con mi potimi messo un bosa. E se te deseo, no? Bosa cubo po just timbo, me un cosi, bibo, bo po ha, si. Se pompa cubo, a mi pompa con un ende, a mi no tinku tin mas cubo, a bo no tinku tin mas cumi. No. E non sto dosto contribuì na il luogo. Non sto contribuì, corretto. Non ti nada di maniera ultima chance che altro per via. Sicuro, sicuro. E a chi non ha ruba, no, gobierno mi si stop dita e sun kutasi business primordial. Sun kutasi tendiki a mi son magdi asi koki. Stop, stop. E koi to maniera bobo di handle ku boso mes. Pa mi è to bobo di handle ku boso isla. Laga boso isla, laga boso yendo nanda prospero, no? Chi cosa costava di laga a trove? E tambe, a pami a mi tagli mentalità che non cans cammina con timbiaha. Timbiaha gente non ti scuccia. Pami è che è un issue, to. Cammina con e mentalità che può tawak un gente differente di bobo isla. Cuta bimbus con mi hobbida, hasi of bisa of actual maniera. Anto perché hasi come neanche coi non ti esisti. Perché hasi in maniera che nunca ti esiste, però ora non vuoi comprendendo la cultura di Boise, non vuoi comprendendo che ti... Verrà, ok, mi ti comprende che la gente non mi si rispetta la cultura, però anche la cultura mi si realizza che non sono differenti gente che ti vivono di noi e che non sono tutta forma e arubano. Correcto. Io, no? Che men, non mi sta hopi mas unite a parte, non stinko stop di mani bota bisa punta dede tambi ribe sei, ento bisa mani abota porcheria po sobra bosa, bota apparentemente e sei, ti niks te maken, mani hende ni kitin biata biba bandi bopa ayas, ento desves boke hasi mani bon saku na dinang, mani kwe te ridicolo kun hende na ta acto sina riba ruba. Dus, wat sa, bita si yamado hasta kisas, a mi nu sa, a mi nami misa mes ki gobernador di aruba su. Sua agenda, sua maneira de pensar. Não escuta o que mesmo nunca. Nunca, não é? É o governador que nós tínhamos, Hopi. Até o governador anterior. Não vou escutar nada, não vou escutar nada. Não vou escutar nada, não vou escutar nada. Não vou escutar nada. Que vou trabalhar, que vou rolar agora para dizer que tem casa, vivo duche, anto beleca, anto firma coisa. Vou rolar, que vou estar basicamente representando o Holanda. Vai pensar, agora, mesmo como isso bem bem, como isso está transparente com o povo. Seguro. Como isso está transparente, riba aqui com o bosta papia, riba aqui com o bosta assim. E come si tratta con noi? Claro, come sicuro. Come si mostra noi se è di verità, bota mostra noi ora, no? Sì, e come che laga noi, tutto che laga noi, di aereo, per me, no, quizás non ti un mio. Sì, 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 sì. Questo che di un limbo, quizás non ti un mio. Sì, no, mostra noi. E da questo di Wagner, onde è biento di bulla aue, onde è biento di supla. Non so acciona, per sopra, se no, che rebo, pueblo tabellanta, non sto andando caba. È con questa questione di tempo. Giovizzo. È con questa questione di tempo, ecco, che non ti metti un shen aia massa sin qui. No. Non ti metti un 50 aia sin qui. Ni dos aia sin qui, nana. Dubidabo. A questo sistema di partito con la nostra vuota che non tu racconti che non stiamo da smantellare l'intero assunto qui e update di nuovo per solo non sto trattando per noi no, non sto pensando in maniera che sta e qui si vergogna qui mi si stop se, non sto trattando per noi man non sto trattando per noi claro gente non ti inviata così con un chiribo una riba isla non ti dai quel cara per se sei pure isla qui Aruba, Corso, St. Martin. Contando para Holanda também. Você não tem um pouco da minha certo. Começa a abrir o ovo e começa a aqui com os poás. E começa a assim, massa de papia. Passou papia para o Facebook, entendia nos poás. Entendia nos poás. Seguro. Post nos poás e encore para o Facebook. Pelo hora momento, começa a chegar para nos atuar. Aí chega a hora para nos começar. Você? Landa riba, abre o ovo. Landa for de sonho de verdade. Sim. Se botar outro dormir. Agora que não tem momento para poder deslandar a fortissão. Se não aguenta mesmo, pode ver raio. Seguro, seguro. Então você vai ficar em botar em aguenta. For de sistema. De sistema mesmo. E mesmo renda, não é suposto que take care de botar bolha vai dar bolha de álbum passar um aguenta, troca. É. Então, nós também seguimos. Nós também vamos para o next stop para nós vai seguir conversar. E o pari como se meti um par de invitado, não com que te sinta com nós que vai... Di liberare un pari. Sa, compare con un po' fuoco, mi sono bisà. Claro. E nel momento, a che momento, non stiamo diario TV, anche supporting noi. Probabilmente, ora che non è andato, base da one,
A work na arriva di Ari TV. Shout out. Anto bra. A mitad ainda si ele bom. Por sobre na final de dia, nanto suporte lo que nos bisando. Si eta fault of eta bom, pero eta algo que ta waro bisa. Ta eta un expression. Di a nos como pueblo, a nos como gente na ku ke bai dilanti. Que me na final de dia mitad hai great ku. Nos tem diferentes plataformas na ku ta waku mane. Ei, ban lagi hobi na ki papi. Ban lagi na expressar na mes como hobi na ku ta birando hobi na adulto. E que a nós merecemos um melhor futuro, não? Yes. E te sete lo que nos está brincando. Semi para ministro-presidente. Claro. Vota 2021. Bom mesa. Põe bom voto. Tira bom voto. Anches. Anches. Ok, vamos lá que está aqui. Blip. Claro, não, não está. Tem que gozar. É bonito estar pelo seu papel.